Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Tô aqui na parafernália de filmagem, duas câmeras, até chegar pra cá pra não atrapalhar a filmagem. Então, hoje, pessoal, a gente vai tá colocando filtro de ar no nosso compressor, tá? Vou explicar antes de mais nada o que é um filtro de ar para vocês entenderem. Tá, isso aqui é o famigerado filtro de ar. Não pode nem ver queda, pessoal, que isso aqui é muito frágil. O que é um filtro de ar? Filtro de ar é isso aqui, ó. Tá? Nada mais é do que um recipiente que tem uma esponjinha lá no final, né? Pra tá ajudando a separar o ar da água, né? Então, como você sabe, dentro do ar tem muitas partículas d'água. Depende da umidade do ar, né? Na minha cidade, por exemplo, agora tá chovendo, a umidade tá boa, tá 50, 60%. Então, o ar tá com muita água. E essa água vem parar dentro desse cilindro. Por isso que a gente tem que fazer a sangria do compressor. Só que se a água está dentro do cilindro, ela pode passar também pela mangueira, né? Pode passar por aqui, ó, e chegar até as suas ferramentas. Por exemplo, tem ferramentas igual calibrador de pneu, ferramenta igual máquina de pintura, que não pode receber muita água, né? Por exemplo, se você tiver com a tinta óleo, não dá para receber água, né? Então é para isso que serve esse filtrozinho aqui, ó, para que antes de chegar na sua ferramenta, né, não tenha água no ar, né? Então aí esse bichinho aqui, ó, tira praticamente toda a água do ar, né? Tá bom? Então é muito interessante aqui. Mas mesmo com ele, você tem que fazer a sangria do compressor. Não tem nada a ver, tá? O compressor vai juntar água do mesmo jeito. Você vai lá e faz a sangria. Toda vez que você usar o compressor, faz a sangria. Se você não sabe o que é sangria, assista o meu vídeo que eu vou deixar no link na descrição, que lá eu ensino como é que faz, tá bom? Hoje é só instalando isso aqui. Vamos ver como é que a gente vai instalar essa parada. Para fazer essa instalação, é lógico, eu vou precisar do filtro, né? Que é esse daqui, ó. O filtro de ar que você compra aí. Cada compressor pode ter um específico, né? Mas esse aqui parece que é universal, instala em tudo. A gente vai precisar de uma mangueira, né? Vai precisar aí desses negocinhos aqui que chama braçadeiras para usar na mangueira, tá? Vamos usar também essa parada que vem no próprio filtro de ar, que é essa suporte para você colocar ele, ó. Ele encaixa aqui, tá? A gente vai usar ele. Se eu não me engano, tem que tirar essa parada aqui, ó. Tira isso e coloca, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Bom, eu vou usar mais uma braçadeira simples. Talvez eu vou ter que abrir ela um pouquinho, dependendo de como for aqui o processo. A gente vai ter que abrir ela. Uma braçadeira simples. Vamos precisar de um negócio que eu gosto muito, que chama engate rápido, tá? Aqui vocês já estão percebendo que tem um engate rápido, né? E eu já vou explicar para vocês o que que eu vou fazer. E vamos precisar desses parafusos aqui, que são parafusos que você encaixa aqui, ó. Tá bom? Encaixa aqui, ó. Vamos ver se vai dar tudo certo. Tá bom? Então, vamos embora pro vídeo? Antes de mais nada, deixa eu explicar como que a gente vai fazer esse processo. É o seguinte: no meu compressor, como vocês estão vendo aqui, ó, ele tem essa parada aqui, que é dois manômetros. Tem esse manômetro da direita, tá? Que é esse daqui, e esse manômetro da esquerda. Esse manômetro aqui, eu regulo a pressão do ar. Se eu quisesse, eu poderia tirar ele. Tem gente que tira esse manômetro porque já está usando este aqui, não precisa tirar. Mas não tem problema ter os dois também não, tá? Então eu vou deixar os dois, porque aí eu tenho que ter mais controle sobre a pressão do ar, tá bom? Então eu vou deixar os dois aqui. Bacana? E para isso eu vou precisar de algumas ferramentas. Por quê? Eu vou colocar esse bichinho aqui, ó, tá? Do lado dele, para ele sempre ficar aqui. Mais para frente eu vou comprar um outro que serve para o óleo, né? E aí eu vou, quando eu quiser usar um, eu ponho. Quando eu quiser usar o outro, eu ponho também, tá? Então, vai ser assim. Beleza. A gente vai precisar desses dois parafusos para pôr aqui, ó. Tá? Um de cada lado. A gente vai pôr. Beleza. A gente vai precisar também de uma mangueira. Eu peguei uma mangueira de 1 metro, que a gente não vai usar muito, porque como eu vou colocar aqui, ó, ele vai sair daqui, vai entrar aqui, ó, e já vai sair aqui para mim. E eu vou cortar ela no meio, né? Então, vai ser um pedaço aqui para entrar, ó. Aqui, ó, vai entrar aqui e vai chegar até aqui.
tá? Então eu vou ter que medir aqui direitinho para ver qual que é o pedaço. Bom, é isso. Vou precisar também de uma veda rosca, de uma fita como essa aqui, tá bom? Eu vou usar um pedacinho de couro para poder não danificar o meu compressor, né? Danificar ele aqui, ó. Poderia pôr desse lado aqui também, tá? Mas eu vou pôr aqui pertinho mesmo. A gente vai colocar a fita aqui, ó, bonitinha, e vamos enrolar. Vou precisar disso aí. Então são essas ferramentas. Então qual que é a ideia principal? A ideia principal é que esse bicho fique aqui, ó, tá? Ele vai ficar aqui, vai vir a mangueira aqui, vai encaixar aqui, tá? Vai vir um outro pedaço da mangueira aqui, vai ficar meio que empendurada com um engate rápido aqui para a gente colocar os nossos equipamentos, tá? E aí eu posso usar o nosso equipamento bacaníssimo. Então vamos começar o nosso processo. Primeira coisa que eu faço é colocar essa fitinha aqui, ó, tá? Eu vou medir aqui a altura que fica legal, que não vai atrapalhar puxar ele. Aqui tá ótimo. Então o que que eu faço? Eu corto um pedacinho, tira fora esse pedaço que não vai prestar e corto um pedacinho aqui, ó, da fita. Tá bacana? Cortou. Bom demais. Você vem aqui, ó, e põe aqui, ó, na altura que você quer e coloca esse pedacinho aqui assim para ajudar a fixar. E você vem rodando aqui, ó. Ou põe uma cola ou põe outra fita. Como eu tô com a fita fácil aqui, ó, eu venho aqui, coloca a nossa fitinha mesmo. Dá umas duas voltinhas aqui nela para fixar. Venho com a tesoura e corto. E perfeito. Você poderia usar uma cama de ar, acho que a cama de ar é até melhor. Para que que é isso aqui? Para não arranhar e para ajudar a sustentar melhor o seu equipamento, tá bom? Agora a gente vai vir aqui, ó, e pegar essa parada, que é onde a gente vai fixar o nosso nossa paradinha aqui, e vamos colocar mais um bichinho aqui, ó. Então eu vou caçar um parafuso que sirva aqui, tá? Que fique perfeito e eu já volto, tá bom? Vou caçar o parafuso aí. Beleza, pessoal, achei um parafusinho aqui, ó, tá? Ele já tem a porquinha. Vamos ver se ele vai caber nos dois. Ele precisa caber aqui, ó. Achando que tá muito apertado, hein? Mas eu acho que eu consigo abrir ele. Mesmo se não der, a gente vem aqui, ó, coloca o alicate e a gente consegue abrir ele. É, tem um tordo ali, mas até eu escalar vai demorar, então vou aqui mesmo. Aí, é só botar um pouquinho de força e ele atravessa. Então, vamos tirar ele aqui. Primeira parte tá tudo ok. Isso aqui é uma abraçadeira de cano, acho que é cano de 3 quartos ou meia. Você tem que comprar duas e ver qual que fica melhor para você. Tá? Essa aqui deu muito certo, acho que essa aqui é até de meia. Pronto. Vamos ver aqui. Provavelmente esse parafuso vai vir para esse lado assim, ó. Eu vou colocar uma arruela, né? Eu vou colocar uma arruela. Colocar deste lado. Ó. Que beleza. Pronto, ficou bom. Não atrapalha em nada o nosso aparelho. E a gente vai colocar ele aqui, ó. Nós vamos só apertar aqui só para entrar, mas não vamos chegar até o final, não. Depois, se precisar, eu corto o nosso parafuso. Ficar muito grande e feio, a gente corta. Tem outras chapinhas melhores, é que eu tô com preguiça de comprar, mas essa aqui tá ótima. A gente vai fazer isso aqui, dá pra botar uma tabinha aqui também, se você saber esculpir, deixar ela redondinha, você consegue colocar aqui também. Mas aqui tá muito bom, não é mais que isso não, é só para segurar nossa parada.
Minha cachorra tá aprontando ali, ó. Pronto. Porquinha do outro lado aqui, ó. Ajudando aqui a segurar com a chave. Podia ser chave, alicate. Tava com preguiça de pegar a chave, pus o alicate aqui. Pronto. Aqui tá firme, não precisa mais que isso. Tá muito bom, tá? Essa parte aqui que tem um trabalhozinho, tá ótimo, tá firme, não escorrega. Tá excelente. A gente vem aqui, ó. Tira essa parada aqui. Tirou, vocês estão vendo que tem esse bijuzinho aqui, ó. Então, primeira coisa que eu faço é colocar uma veda aqui, ó. Essa veda rosca de cano mesmo, para impedir o vazamento do ar, né? Pronto. Eu tenho uma raiva desse trem que sempre desfarelando, ó. A gente coloca ela aqui. E depois vem com a chavinha aqui. Acho que a chavinha desce e aperta. Daqui a pouco eu vou apertar isso aqui. Não precisa ser agora, não. É, mesma coisa desse lado. Lembrando, pessoal, que eu não sou profissional da área. Não tem nada a ver com isso aqui. O pessoal olha e fala, acha que eu trabalho com pintura. Não tem nada a ver, tá? Eu sou professor e trabalho num hospital, não tem nada a ver com isso aqui, isso é hobby, é hobbyista. É ensinando pra gente que nem eu, que não sabe nada. Pronto. Tá prontinho aqui, ó. Ó a cachorra com um pouquinho de olho, ó. Ó, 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 vem, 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 ó, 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 ó. Malandro, sai fora. Não tem pra você não. E aqui a gente vai colocar o nosso... nossa mangueira aqui de engate rápido, tá bom? Da mesma forma, a gente vai colocar uma abraçadeira aqui dentro para apertar, mas antes de colocar eu vou apertar essas coisinhas aqui. Machuquei, ó, pra você ver, machuquei, a fiaba de fenda correu e machucou, tem que tomar cuidado. Vou colocar o parafuso assim também. Beleza, pessoal, apertamos aqui, ó. Não aperta demais, porque vai torar o parafuso. Você não é cavalo. Chegou no torque aqui, ó. Você sentiu que deu a pressão, para. Bacana. Aqui tá perfeito, ó. A gente vai pôr essa mangueira aqui, ó. Isso aqui vai ficar pra gente colocar os nossos equipamentos com engate rápido. Tipo uma pistola como essa aqui, que é a pistola de ar. E a gente coloca aqui, ó. Pronto. Tirar, só puxar. Pronto. Engate rápido, né? Bom? Beleza. Agora vamos colocar aqui a abraçadeira. Cuidado para não cortar a mão, porque esse trem aqui é perigoso. Tenta jogar até o final. Tem que pôr um pouquinho de força. Para ficar bonitinho esteticamente. Tem que pôr um pouquinho de força. Aí eu vou colocar esse parafuso aqui, assim pra cima, pra ajudar, facilitar o apertar, né? E com a chave de fenda eu venho aqui e aperto. Aperto aqui, ó, até dar o torque. Pronto, apertou, viu que não tá saindo ar. Dá uma apertadinha boa. Tá show de bola essa parte aqui, pessoal. Agora vamos para essa aqui, ó. Tá? Eu decidi colocar uma mangueira maior, porque vai fazer essa volta aqui, ó. Ele vai vir aqui e vai dar a volta e ficar assim, ó. Tá? Tá melhor. Então, vamos colocar duas braçadeiras, colocar pro mesmo lado para dar estética. Então coloca essa para esse lado e essa aqui para esse lado também. Show de bola. Coloca aqui, ó, mais um engate rápido na mesma posição, ó. Show de bola.
E a gente vem aqui e encaixa ele aqui, ó. Encaixa até o final. Pega a sua chavinha de fenda. Tem que ter uma chavinha que é melhor para mexer aqui. Isso aqui é bom apoiar numa mesa, porque se a chave vai, vai rasga a sua mão, né, cara? Olha a muriçoca de dia aí, ó. Quem disse que muriçoca não vem de dia? Olha, firmão, ó. Pronto. Aí você vem aqui, ó, e dá a volta. E ele engata num gate rápido, ó. Se quiser tirar, só puxar. Tá aí, seu equipamento aí. Agora a gente vai testar pra ver se não tá vazando nada. Vou tirar um engate rápido aqui que tá vazando a pressão. Temos que escudar aqui onde é que tá vazando essa parada. Vamos tirar ele e dar uma estudada agora, pessoal. É assim mesmo. Pode ser que veio com defeito também. Já descobriu o que eu fiz errado. Olha que jumentice. Esse aparelho, ele não encaixa aqui não. Isso aqui, ó, é para fechar o manômetro. Ele encaixa aqui, ó. Olha a jumentice. Eita, amador, é uma coisa, hein? É aqui, ó. É por isso que esse trem tem que ficar para frente mesmo. Não tem problema. Isso faz parte, tá todo controlado aqui. Os testes faz parte mesmo. Vou tentar girar mais uma vez, ó. Com todo cuidado para não quebrar o parafuso, devagarzinho. Isso. Aqui já não dá mais. Ficou retinho, ó. Boa. Beleza. Fui eu que fiz a jumentice mesmo, pessoal. Então a gente vem aqui, coloca de novo. Só que é virado pra cá. Tá? Qualquer coisa eu troco essas mangueiras. Não tem problema nenhum, eu troco de lado. Tá? Deixa eu colocar aqui. E vamos fixar essa parada. Apertar um pouquinho. Aqui, ó. Eu acho que ficou até legal assim, pessoal. Aqui, ó. Tá saindo o ar aqui, normal. Vamos colocar aqui a pistola pra ver. Tá pouco. Tá pouca vazão, é porque aqui tá regulado, né? Beleza. Agora eu vou soltar um pouco o ar. Eu quero ver se aqui tem compressão aqui também. Não tá saindo compressão aqui, porque aqui tá desligado, tá? Então vamos aumentar um pouco o ar aqui, ó. Vou pôr em 30. Tá. Aqui chegou em quanto? Chegou, passou um pouquinho de 30. Deixa eu ver se dá pra regular por aqui. É, ele tá os mesmos 30 que eu liberei lá. Então aqui tá funcionando já, ó. Então, tem uma setinha aqui, ó, que o ar tem que entrar por aqui e sair por aqui. Então tá certo. Ah, regula assim, ó. É porque tinha que dar a volta, ó. Ele diminuindo, ó. Diminuindo, aumentando. Tá bom? Ele vai chegar aqui nos 30, porque eu só liberei 30 aqui. Se eu quiser liberar mais, ele chega em mais. Tá certo? Funcionando perfeitamente, pessoal. Tudo belezinha. Vamos dar aqui só alguns closes para a gente finalizar o vídeo. Então vamos lá. Vou pegar a câmera aqui para ficar mais fácil. Então funcionou assim, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, primeira coisa que vocês têm que entender, tem uma setinha aqui, ó. Não sei se tá dando para ver aí, tá? A setinha tá dizendo que o ar tem que entrar aqui e sair aqui, tá certo? Beleza? Aqui, ó. O manômetro nosso aqui de... Esse manômetro é o manômetro de saída. Eu posso regular aqui, ó. Se eu aumentar ou diminuir. Tá bom? Eu vou deixar em 30 alguma coisa. Já em 40, só pra gente ver. 40 libras. Isso. Beleza? Se eu quiser regular aqui, ele tem dois movimentos. Ele abaixa pra travar e sobe pra você fazer a regulagem. Então aqui, ó. Você vai, você pode aumentar aqui se você quiser, ó, tá diminuindo e aqui tá aumentando, ó. Ó, aumentando, pode chegar até nos 40 lá, tá? Beleza. E a pistola rápida aqui, ó,
Pronto, beleza? Tranquilo, pessoal? Vou pôr aqui a câmera de novo. E agora nós vamos para as considerações finais, tá? Tá dando aqui, vixe, tá dando uma hora de vídeo, mas valeu a pena. Bom, então, o que eu percebi? Talvez isso aqui não vai poder ficar nessa arte, por quê? Vibra muito, tenho medo de quebrar o vidro, tá? Então, mas não tem problema nenhum. Eu vou criar uma tabinha, que ela vai engatar aqui, ó. Uma tabinha vai engatar aqui, quando eu quiser, né? E essa tabinha, quando, por exemplo, tá enchendo o compressor, eu deixo ela fora, para não ficar vibrando. Vai ficar legal também. Depois eu posso fazer outro vídeo para isso, tá? O ar tá saindo aqui do compressor, eu regulo ele aqui, chega ele até aqui, passa pelo esse manômetro, eu regulo aqui também o manômetro, e aí eu coloco na minha outra mangueira, e aqui eu controlo a saída do ar. Então eu tenho, na verdade, 3 manômetros aqui. Vai ser muito bom que eu tenha um controle total do meu ar. É até interessante colocar um outro manômetro na pistola. Aqui eu vou tirar a pistola para a gente ver uma coisinha. Não tá vazando, tá? Aqui às vezes vaza ar, não tá vazando, ok? Tá perfeito, pessoal, tá funcionando muito bacanamente. Eu acho que tá ótimo esse sistema aqui. Só não gostei da vibração dele, tá? Não tá vazando nada aqui, vocês viram que a fita é importantíssima, né? Só não erra o manômetro, não coloca aqui atrás, não coloca na frente, tem que ser no lugar do negócio aqui. Isso aqui foi jumentice minha mesmo, falta de atenção. Tá bom? Bom, tá aí seu filtro de ar. Mais uma vez, o filtro de ar é muito importante, por quê? Para não entrar água nas ferramentas. Mas mesmo com filtro de ar, você tem que fazer a sangria do seu compressor para tirar a água que está dentro do compressor. Quem não sabe como faz sangria, assista meu vídeo que eu vou deixar na minha descrição, que eu ensino a fazer todo, do início ao fim. Tá bom? Bacana. E vai ser muito legal. Aqui, ó. Tá? Ficou perfeito. Eu posso colocar a ferramenta aqui ou posso colocar uma mangueira aqui. Eu tenho uma mangueira ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Pronto. E coloco minha ferramenta aqui para eu ter mais autonomia. A cachorra tava na frente, tomou um susto. E aí, pessoal, gostaram? Olha que legal. Nosso filtro de ar funcionando 100%, hein? Galera, agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo. Muito obrigado, fique com Deus e fui, queridão.